meu canal, meus amores, tudo bem? Me perdoe por vir tão tarde colocar esse vídeo, mas é porque eu cheguei em casa nesse instante, gente. Como vocês veem, eu ainda tô de batom ainda, tá? Fiz só mesmo vestir um topzinho e vim filmar aqui pra vocês rapidinho, gente. Porque desde manhã que eu tô na rua. É, quem me segue lá no Instagram, viu? Eu botando lá o vídeo. Eu fui resolver umas coisas de manhã, né? E acabei indo pra academia muito tarde hoje. E quando cheguei da academia, tive que sair com meu marido e com meu filho, né? Porque hoje é sexta-feira e é dia da família, que a gente tira um dia pra gente, né? Pra gente sair, poder curtir nossa família, que a gente precisa disso, né, gente? Queria muito agradecer a todos vocês, tá, que me acompanharem aí nesses 8 dias de jejum, que para mim já é uma rotina, gente, porque eu vivo de jejum, que nem vocês sabem. Quando eu não faço esses jejuns doidos de vários dias, eu pratico jejum de 16 horas, pratico de 24 horas, eu pratico de 48 horas, eu pratico de 72 horas e por aí vai, entendeu? Eu já fiz jejum até de 10 dias já. Para quem sabe aí, me segue aí nas minhas redes sociais, sabe disso. E eu sempre digo para vocês, gente, no começo eu fazia um jejum muito para emagrecer, para me perder peso e tudo, gordura, né? Só que hoje eu faço um jejum mais para fazer uma limpeza no meu corpo, para definir os meus músculos, para tirar gases, para tirar todas as toxinas, para limpar tudo que tem de ruim no meu corpo e para me dar uma secada mais ainda para quando eu ganhar massa, o corpo vir todo definido, né? Porque o jejum é isso, o jejum ele quando você já tá magra, ele já define o seu corpo, mas ele não acaba com a sua massa muscular, entendeu? E, gente, e nesse jejum, eu terminei o jejum com 49 quilos. 49 quilos, tá? Como eu falei para vocês, eu tava com 55 quilos e eu perdi 6 quilos nesse jejum, né? E hoje foi o último dia, foi um dia mais corrido, acho que perdi mais hoje, porque ontem eu tinha me pesado também e ontem eu não tinha perdido 6 quilos, ontem eu tinha perdido 4 quilos ontem, né? Mas eu acho que hoje foi tão corrido o meu dia. E eu malhei 2 horas, fiz bicicleta, eu malhei perna hoje, né? E saí com meu marido e tudo. E só tomei 2 cafés, gente, hoje. 2 cafés. Foi o que eu tomei hoje. Agora de noite eu cheguei, tomei uma garrafa d'água, assim, uma garrafinha que eu tenho de academia, assim. De 600 gramas por aí, né? Eu pego, tomei todo de água e muito pó de guaraná. Tomei muito pó de guaraná mesmo para me poder aguentar esse rojão. Tomei muito pó de guaraná e meu BCAA, gente. Aí hoje, só hoje, eu acho que eu devo ter perdido esse, ou então de ontem para hoje, eu devo ter perdido mais 2 quilos, né? E hoje, quando eu fui me pesar, rapidinho, a gente estava levando meu filho para natação hoje. Eu me pesei lá na farmácia que tem do lado lá da academia. Acabei me pesando lá rapidinho. Foi 49 quilos. Mas calma, gente. Calma, calma, calma. Isso aí, gente, eu ganho muito rápido, entendeu? Ganho na massa. Depois eu vou ganhar massa muscular. Porque graças a Deus, meu corpo, que nem vocês viram no vídeo aí, ficou bem. Deu uma secada mesmo, entendeu? Perdi 6 quilos nesses 8 dias. Aí muita gente fica duvidando do que eu faço ou deixo de fazer. Gente, eu não faço jejum para estar agradando ninguém, para estar mostrando ninguém. Eu faço para incentivar as pessoas que precisam de ajuda. Eu faço jejum para o meu corpo, eu faço jejum para me sentir bem. Eu não estou fazendo jejum para me ficar seca, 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 não. Eu estou com esses 49 quilos. Mas amanhã eu já posso ganhar esse 1 quilo, esse 2 quilos, entendeu? Eu posso voltar de novo com o meu peso normal de 55 quilos daqui 2 semanas, entendeu? Basta eu seguir a minha dieta que eu tava seguindo e criar massa muscular, gente, entendeu? Só isso, rapidinho eu volto, entendeu? Eu faço mais esse jejum pra quê? Pra dar uma limpeza no meu corpo, pra definir o meu corpo, porque quando a massa muscular vem, ela já vem assim definindo, totalmente esculpindo o meu corpo, porque o jejum é isso.
O jejum, quando ele, você faz o jejum, gente, vai braço, vai peito, vai tudo, entendeu? Vai perna, vai tudo. Como vocês veem aí, minhas pernas deu uma afinada, né? Minhas pernas deu uma afinada, mas ficou definida, né? Deu uma afinada, mas ficou definida. E a minha barriga, até doida, travou, gente. Travou minha barriga, que nem vocês estão vendo aí. Que tá até com uma pele assim, que eu tô puxando a pele. Tá saindo, tá aparecendo, entendeu? Então, é coisas que eu gosto de fazer. Eu me sinto bem, entendeu? Meu marido mesmo me falou, filha, pelo amor de Deus, tu tem... Acabou hoje, foi 8 dias do jejum, acabou 8 dias, estou super satisfeita. Eu não faria mais, por quê? Porque se eu fizer mais dias, eu vou secar mais ainda e eu não posso, né, gente? Não posso, porque o meu peso, para ser um peso normal mesmo, tem que estar nos 55 para minha altura, tá? Que é 1,58 de altura que eu tenho, né? Se eu não me engano, já coloquei para vocês verem. Então, eu tenho que estar com... Eu tenho que estar com 55 quilos mesmo, que é meu peso mesmo, normal, entendeu? Então, não se preocupe, entendeu? Graças a Deus, eu tô bem, eu tô com saúde. E eu repito para as pessoas, eu faço jejum porque eu me sinto bem. Mas o jejum é principalmente para essas pessoas que estão gordinhas, que estão querendo perder peso, tá? Que estão querendo dar uma secada aí. O jejum é maravilhoso, gente. E eu tô super acostumada com jejum, gente, super acostumada, eu não sinto dor de cabeça, eu não sinto tontura, eu não sinto náusea, eu não sinto nada. Hoje, essa é a segunda vez que eu piso na minha casa hoje, gente. Eu saí de manhã, a terceira vez. Eu saí de manhã, voltei, troquei de roupa e cheguei agora. É a terceira vez que eu piso na minha casa pra vocês verem. Eu saí daqui desde 5 horas da manhã, entendeu? Eu fui para restaurante almoçar com meu filho, com meu marido, e eu não comi nada. Eu só não filmei lá para vocês, porque meu celular estava descarregado, não tinha mais como eu filmar. Fui para restaurante, entendeu? Meu filho comeu, meu marido comeu e tudo. Eu pedi um café lá, mas infelizmente não tinha café. Então, não deu para mim tomar esse café, né? Aí, então, eu pedi uma água e ele trouxe a água e eu fiquei satisfeita com essa água. Uma garrafinha d'água assim, eu já fico super satisfeita. Então, gente, foi isso aí. Perdi 6 quilos nesses 8 dias, tá? Perdi muita medida, mais medida ainda, né? Mais definição do meu corpo, ficou definidinho e tudo. E agora aí é só ganhar massa muscular de novo, tufar de novo, rapidinho, uma semana eu volto para esses 55 quilos de novo. Eu fiz mais esse jejum mesmo para desafiar o meu corpo, porque eu adoro desafio. Eu sou uma pessoa que vivo de desafio e eu desafio mesmo, gente. Desafio o meu corpo mesmo. Sabe por que eu desafio? Porque eu não quero mais ser aquela pessoa fraca que eu era antigamente, entendeu? Que só ouvia as pessoas blá, blá, blá no meu ouvido, falando que eu tava gorda, falando que eu tava feia, falando que eu tava não sei o quê, mas não me ajudava. Gente, deixar bem claro pra vocês, eu não faço estética, eu não tenho nenhuma cirurgia, tá? Que nem eu sempre falo pra vocês. Eu não faço nada de estética, nada de estética. Meu corpo ficou assim, só com jejum, gente. Só com jejum, tá bom? Com jejum. Não teve nada de estética aí, nada de estética. Minha pele tá toda macia, toda bonita, toda lisinha, toda direitinha como vocês estão vendo aí. Mas é tudo com jejum. Eu não uso nada de produto no meu corpo, não uso nada, nada. Pra vocês terem uma ideia, eu não uso nem creme no meu corpo, entendeu? A única coisa que eu ainda uso no meu corpo é óleo, né? Pra evitar estrias. Só, entendeu? Mas deixando bem claro que eu não faço nada de estética. Nada de estética, nada de estética, né? Mesmo que o bolso não tá dando pra fazer estética, né, gente? Porque o máximo de sessões, eu acho que deve ser uns R$400 por aí, por mês de sessões que eles cobram. Então, eu não uso estética no bumbum, não uso estética na minha barriga, nada, nada, nada. Foi só com jejum mesmo que eu consegui esse corpo aí. Tá bom, meus amores? Beijo pra vocês. Me desculpem aí pelo o horário de pôr esse vídeo, mas é porque aqui em Manaus já é... Vai dar praticamente, se eu não me engano, meia-noite, 11 horas, uma coisa assim, porque não tá dando pra mim ver o horário aqui. E eu tô sozinha em casa, que meu marido saiu de novo com meu filho, eu acabei ficando sozinha em casa, só pra gravar esse vídeo pra vocês. Eles dois saíram e eu, não, vou ficar em casa, que eu tenho que finalizar esse vídeo pras meninas, que as meninas devem estar tudo ansiosas pra ver o vídeo. Então tá aí, gente, tá? Terminei o jejum com 49 quilos, tá? Perdi 6 quilos.
nesse jejum de 8 dias, tá? Eu tava com 55, nem eu falei pra vocês. E numa semana esses 55 volta de novo, gente. Porque eu malho, que nem eu falei pra vocês, eu malho muito, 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 muito pesado, gente, tá? Faço localizada, faço musculação, faço zumba e tenho uma vida muito ativa mesmo, tá bom? Então, gente, rapidinho eu ganho massa muscular e fico aí, meu corpo mais definido do que já tá. Beijo, meus amores, fiquem com Deus, que Deus abençoe cada um de vocês, continue se inscrevendo no canal, curta e compartilhe. E para aquelas pessoas que gostam muito assim de ficar falando de mim, gente, se você for gordinha, procure mais falar as coisas positivas que eu tô falando do que ver as coisas negativas, do jeito que eu falo, se eu falo errado, deixo de falar errado. Gente, esse é meu jeito. Eu não vou mudar meu jeito por conta de ninguém, tá? Não vou mudar. Eu sou uma pessoa que eu tenho uma opinião muito forte sobre mim mesma. Então, não existe ainda essa pessoa que faça eu mudar de ideia quando eu tenho um objetivo de alguma coisa, tá bom, gente? Então, beijo pra vocês, fiquem com Deus, que Deus abençoe cada um de vocês, proteja todos vocês e amo todos vocês, gente. Não sei que hora é que esse vídeo vai cair aí no YouTube, mas dependendo do horário, beijos, tá? Fica com Deus. Enzo, vem dar um beijinho aqui pras meninas. Boa noite. Olha meu Enzinho. Chegou agora, amarra o papai dele. Cadê teu pai? Chegou? Beijo, meus amores. Tchau.